Fala pessoal que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando sou eu, Antoniel Silva. Estou aqui chegando mais uma vez com mais um vídeo no seu canal Meruoca Total. Primeiramente pessoal, ó, deixa teu like aí, likezão pra nós, tudo suave, vamos lá no canal pessoal, beleza? Para a música que agora o negócio é sério, vamos lá. Primeiramente você vai fazer o quê? Você vai no Facebook digitar www.facebook.com/meruocatotal. Quando você fizer isso, você vai digitar www.facebook.com/antoniel.silva23. Vai lá no Instagram e nos adiciona, nos segue lá no @meruocatotal. Vai no Twitter também, @meruocatotal. Comenta aí no vídeo, vamos fazer sorteio muito em breve, tá bom? Comenta aí no vídeo qual foi o vídeo mais louco que você viu no nosso canal, beleza? Pessoal, hoje vai ser um vídeo aqui, não vai ser muito extenso o vídeo, não vai ser muito prolongado, beleza? Vamos falar aqui pra vocês sobre o seguinte, sobre daqui a pouco o Meruoca Total tá fazendo 7 anos de sua existência nesse mundo, tá? Muitas coisas aconteceram, não foi, pessoal? Muitas coisas aconteceram nesse planeta, não é verdade? Mas antes disso, vou beber uma água e vocês, enquanto eu bebo minha água aqui, vocês vão se inscrevendo aqui no nosso canal se você não for inscrito. Vocês vão nas redes sociais e vão estar junto com a gente. É isso aí, pessoal. Tamo de volta. Bebi aqui a minha aguinha aqui tranquilo, suave na nave, beleza? Falar pra vocês, pessoal, que o canal Meruoca Total agradece a todos os inscritos que conseguiram ficar com a gente até esse momento, né? Agradecer por você, amigo. Agradecer por você que nos fez chegar a esses 1000 inscritos, né? Esse vídeo aqui é mais pra agradecer mesmo a você, amigo telespectador. Porque o nosso vídeo de 1000 inscritos que eu fiz lá na Promova Produções, ele ficou com um áudio um pouco baixo, não foi? Pedir até desculpa a todos vocês por isso, mas agradecer a todas as pessoas que se inscreveram no nosso canal, a todos que tiveram com a gente, a todos que não desistiram de acreditar no meu sonho, no seu sonho, em fazer uma mídia independente, uma mídia livre que pode expor sua própria opinião, não é verdade? Uma mídia que pode expor sua opinião, que pode colocar qualquer pessoa da Meruoca, do Ceará, do Brasil ou do mundo na tela junto com você. Fala também, pessoal, que agradeço a todas as pessoas que acreditaram, como a Promova Produções, nosso amigo Rosalvo Barbosa, como a todas aquelas pessoas que no começo compartilhavam nossa página quando tínhamos apenas 300 curtidas na nossa página no Facebook. Mas pedi mais uma vez para que você que não curtiu ainda, que passe lá, compartilha com seu amigo, nos avalia no Google. Aí vai lá, procura o nosso blog, que é o meruocatotal.blogspot.com, e nos avalia, comenta com seus amigos. Vai lá, faz aqui na nossa empresa aí, no Meruoca Total. Beleza? Que você vai nos ajudar a impulsionar nossos vídeos para nós voltarmos a produzir conteúdos significativos para você, amigo, para você, amiga, que está nos assistindo neste momento. Web TV Meruoca Total, o seu mais novo canal. Falando também, pessoal, que além disso tudo, eu estou dando uma pausa aqui na minha voz, pessoal, porque minha voz tá uma coisa muito horrível, sabe, pessoal? Uma coisa muito horrível, né? Por isso que vocês estão vendo a musiquinha subindo e depois baixando, porque eu estou dando um tempinho pra minha voz, porque naquele dia que eu fui fazer a transmissão aqui dos 1000 inscritos lá ao vivo na Promova, ficou meio complicado por causa da minha voz, justamente por isso. Mas agora as coisas são diferentes. Vamos lá. Se você quiser participar, gente, do crescimento do nosso canal, temos aí na descrição do vídeo o link para você ingressar no nosso grupo do WhatsApp, beleza?
Ou então você também pode participar do nosso grupo no Facebook, procurando lá por Meruoca Total, beleza? Todos esses grupos, todas as plataformas, quem gerencia sou eu, beleza, pessoal? Porque tem muita gente aí que acha que porque eu sou deficiente visual eu não consigo gerenciar nem meu próprio canal. Mas essas pessoas estão totalmente erradas, porque toda a edição, masterização, renderização, postamento e todas as coisas que acontecem relacionadas ao canal, quem faz o gerenciamento e a distribuição dos conteúdos que vão estar presentes no meu canal sou eu, ok? Falando aqui mais uma vez, pessoal, que, né, nossos 1.000 inscritos, pessoal, demoraram 5 anos para acontecer. 6 anos. Melhor dizendo, demorou 6 anos para acontecer nossos 1.000 inscritos. Agora, gente, temos uma perspectiva de mudar, de crescer mais rápido. Mas para isso dependemos de você, amigo telespectador que nos assiste, amiga telespectadora que nos assiste neste momento, não importa o dia ou a hora que seja. Se você não for inscrito, vai lá, dá um subscribe aí, beleza? Dá um subscribe. Se inscreva aí, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, porque o YouTube tá chato pra caramba e nos ajuda a chegar a 2K. Sei que é difícil, pessoal, sei que é difícil pedir, mas vai lá, dá uma força. Vamos aí todos juntos com MT, beleza? Vamos se inscrever no nosso canal, deixando aquele likezão maroto, aquele joinha bonito, beleza? Eu quero like, eu quero comentário, eu quero que vocês nos ajudem a fazer o nosso canal crescer e ir cada vez mais longe para ficar mais perto de você. Esse é o web canal Meruoca Total, beleza, pessoal? Para complementar aqui, pessoal, nosso vídeo não vai ser muito extenso, tá? O vídeo de hoje, vamos dizer que eu queria muito, pessoal, estar trazendo vídeos para vocês todos os dias. Só que o problema é que eu estou estudando aí em duas instituições no momento aqui, estou fazendo umas coisas aqui. Então não vou conseguir estar trazendo vídeos todo momento. Mas sempre que possível, vou estar entrando aqui trazendo vídeo para você amiga, telespectador e telespectadora. Beleza? Mas eu quero que vocês continuem deixando seu likezão bonito. Deixando aquela contribuição satisfatória que só vocês conseguem, beleza? Dizer pra vocês que a cada um que se inscreveu no nosso canal, agradeço, beleza? E vou continuar agradecendo, independente do tempo que passe. Os primeiros inscritos de muitos, né? Eu espero que todos possamos crescer juntos ao longo de 2022, ao decorrer de 2023 e aonde a internet nos permitir, primeiramente Deus nos permitir, a internet vocês. Vamos juntos fazer uma web diferente, uma web melhor, junto com Web TV Meruoca Total, o seu mais novo canal.